O desafio era preparar uma festa junina com muita coisa gostosa e fácil de fazer. Festa junina tem que ter amendoim salgado torrado, pipoca, aqui ela tem um queijo bem pururuca, esse bolo de milho bem amarelinho e de liquidificador, vocês vão ver no vídeo. Canjiquinha ou quirera, cada um chama de um jeito. Aqui ela tá bem cremosa com pedacinhos de queijo. Brigadeiro de paçoca. Tentador, né? Uma delícia e fácil de fazer. Bolinhos juninos de carne. Esse eu aprendi quando eu era criança. Morava no interior e nas festas juninas eles serviam dentro de saquinhos de pipoca. Um quentão perfumado e saboroso é tudo de bom. A gente preparou um vídeo para você ver que é muito simples preparar um em casa. E aquela canjica com leite de coco e raspas de laranja. Eu não resisto. Cheesecake com muita paçoca e uma caldinha de chocolate. Irresistível. Essa é a nossa mesa de festa junina. Receitas gostosas e fáceis de fazer.